Começa agora, Linha Aberta, com o prefeito Célio de Oliveira. Ligue, participe, tire suas dúvidas com o prefeito. Linha Aberta. Muito boa tarde, hoje é sexta-feira, dia 3 de janeiro de 2020. Estamos começando mais um programa Linha Aberta, o primeiro programa do ano de 2020, diretamente da Secretaria de Comunicação Social, no prédio da Prefeitura de Penápolis. Transmissão pelo Facebook, Prefeitura de Penápolis-SP, e também através da Rádio Bandeirantes de Penápolis, que você sintoniza no FM 100,1. Recebendo aqui o prefeito Célio de Oliveira mais uma vez para conversar com a população, colocar a população a par aí das ações do Poder Executivo. Prefeito, boa tarde. Boa tarde a você, Denilson. Boa tarde ao Luan, que aqui nos assessora também. A todo o pessoal aqui da SECOM. Boa tarde a você que nos acompanha pelo rádio em 100,1 pela Rádio Bandeirantes. E a você que nos acompanha através da nossa live no Facebook da Prefeitura. Como eu sempre digo, é uma grande honra, uma grande alegria estarmos aqui, primeiro programa do ano ao vivo para o Linha Aberta, o primeiro Linha Aberta do ano de 2020. Prefeito, a gente vai receber aqui as mensagens, né? Já estamos com a nossa transmissão, vou atualizar aqui para a gente começar a repercutir aqui as mensagens. Nós começamos o programa, as pessoas sempre falam de oportunidades. Nós começamos o programa hoje com duas situações. Primeiro, com relação aos estudantes, ao estágio aqui na Prefeitura para várias áreas. Depois nós vamos falar também do processo seletivo para a contratação de alguns profissionais. É verdade. Os estudantes eles podem se inscrever para estágio a partir desta segunda-feira. As inscrições elas vão de 6 a 31 de janeiro, exclusivamente pelo site da Prefeitura, www.penapolis.sp.gov.br. Podem se inscrever estudantes do ensino médio e do ensino superior nos cursos de administração, arte, que é educação artística, agronomia, biomedicina, ciência da computação, informática, sistema de informação e cursos afins, comunicação social com habilitação em jornalismo, direito a partir do terceiro semestre, enfermagem, engenharia civil a partir do terceiro semestre, farmácia, história, letras, odontologia, psicologia e serviço social. Os estagiários de nível superior recebem uma bolsa auxílio no valor de R$ 420,00 por uma jornada de 4 horas diárias e R$ 630,00 para uma jornada de 6 horas diárias. Para os estagiários do ensino médio, a bolsa auxílio é R$ 351,00. Os estudantes também recebem auxílio transporte no valor de R$ 80,00. O edital será disponibilizado ainda hoje no site da Prefeitura, www.penapolis.sp.gov.br. Então, a chance, né, Denilson, dos estudantes eles fazerem aí estágio na Prefeitura. Lógico que vão ter que passar por um processo seletivo, né, naturalmente, e aí alguns estudantes, né, acabam sendo contratados para a realização de estágios remunerados aqui na Prefeitura. Tá certo, prefeito. Outra situação também que nós temos aí a oportunidade é com relação a algumas funções, a contratação também para algumas funções, aí oportunidade de trabalho que está sendo oferecida aí à população. Nós vamos abrir um processo seletivo também, processo seletivo simplificado, o 01/2020, para as vagas de jardineiro, são duas vagas, pedreiro. Nós vamos contratar vários pedreiros e vamos contratar vários serventes também. As inscrições devem ser feitas no período de 6 a 16 de janeiro. Então começa segunda-feira, vai até dia 16, no setor de protocolo da Prefeitura. A contratação será por prazo determinado e pelo regime seletista, CLT. Os candidatos serão contratados por obra certa para a construção de bacias coletoras de água em várias vias da cidade. A nossa intenção, a nossa meta é fazer 140 bacias, construção de barracões industriais no recinto Jandira Trench e a gente vai contratar a formação de jardinagem no cemitério Jardim da Paz. Então, pedreiro, no primeiro momento são 10 vagas, pode ser que aumente, mas no primeiro momento são 10 vagas de pedreiro, carga horária de 40 horas semanais, escolaridade de ensino fundamental incompleto é o que exige, 6 meses de experiência.
o salário R$ 1.370,62. O servente de pedreiro, são 6 vagas inicialmente, pode ser que dobre depois, com jornada de 40 horas semanais. É necessário ser alfabetizado, o salário é de R$ 1.141,69. Jardineiro, nós temos 2 vagas, carga horária de 40 horas semanais, nós vamos exigir a escolaridade de ensino fundamental completo, o salário é de R$ 1.370,62. Naturalmente que essas pessoas que são contratadas pela prefeitura, mesmo pelo prazo determinado, Denilson, elas têm direito aos benefícios da prefeitura. Cesta básica, cartão, né? Então, só de cesta básica e cartão, por exemplo, o cartão da prefeitura é R$ 225,00. Mais a cesta básica, as pessoas vão ter direito também à questão da cesta básica, uma cesta de aproximadamente no valor de R$ 200,00, mais ou menos o mesmo valor do cartão. Então, tem um benefício aqui com relação à cesta básica e cartão alimentação. As inscrições elas são de 6 a 16 de janeiro, setor de protocolo da prefeitura, aqui na prefeitura mesmo. O valor da inscrição é R$ 30,00 para todos os cargos. As atribuições de cada função, o conteúdo programático para as provas e demais detalhes estão no edital do processo seletivo que será disponibilizado no site da prefeitura. www.penapolis.sp.gov.br. Eu vou repetir então, a prefeitura vai contratar pelo menos 10 pedreiros, vai contratar pelo menos 6 serventes. Repito, pode ser que esses números eles aumentem conforme a velocidade com que nós vamos fazer determinadas obras específicas aqui, para construção de bacias coletoras de água em vários pontos da cidade, para construção de galpões industriais no recinto Jandira Trenche e no caso do cemitério Jardim da Paz, nós temos um compromisso, uma comissão que está ali cuidando das melhorias do cemitério, que a gente ia colocar jardineiros. Nós vamos colocar 2 jardineiros aí para trabalhar no cemitério Jardim da Paz também. Então tudo isso para quê? Para poder fazer as coisas cada vez melhores para a cidade de Penápolis, para poder fazer as obras de bacias que nós temos uma necessidade muito grande, as obras de barracões industriais, nós vamos fazer o Parque do Emprego, né? Lógico que está dependendo para essa obra aí, a gente já está contando com a questão da venda do prédio do cartório eleitoral, todo o recurso auferido na venda do prédio do cartório eleitoral que vai se dar agora, se Deus quiser, no início do ano, já com autorização pelo Legislativo, nós vamos investir na construção para geração de emprego, construção de barracões industriais, ali ao lado do centro de castração, nós vamos construir o Parque do Emprego. É um projeto ousado, nós vamos fazer 30 barracões industriais. Primeiro momento, primeiro módulo, a gente quer fazer de 10 a 15. Segundo módulo, próximo prefeito, dá sequência nesse trabalho, se Deus quiser, aí fazendo mais 10 ou 15, o que faltar para se fazer. Mas o projeto é fazer 30 galpões e 120 metros quadrados cada um, para que a gente possa ter empresas, a gente possa levar negócios, pessoas que estão iniciando, é mais ou menos igual o projeto incubadora. Uma característica um pouco diferente, o prédio um pouco maior e com algumas características também na seção desses espaços de uma forma diferente. Mas o resultado final, geração de empregos e oportunidades para a população. Nós temos várias coisas grandes acontecendo na área do emprego em Penápolis para 2020. A Bonolat, que começa a fazer testes já a partir de 15 de janeiro, mas que começa a funcionar em fevereiro, já com a produção de leite sendo vendida aqui em Penápolis. É uma grande empresa, vai empregar um número bom de funcionários. Lógico que vai ser paulatinamente. Uma empresa ela não começa com a sua capacidade máxima. Ela vai começar com uma quantidade de litros de leite por dia, no outro mês vai aumentando, no outro mês vai aumentando, até se consolidar. Mas a Bonolat é a boa nova de empresa grande para 2020. Vai se consolidar durante o ano de 2020. Uma outra empresa que entra em funcionamento, que é grande, é a Usina Aliança. Vai gerar cerca de 1.000 empregos em Penápolis. Né? 1.000 empregos diretos, a gente não está falando de empregos indiretos, estamos falando de empregos diretos, que é a Usina Aliança,
Isso é grande empresa. Começa a funcionar a safra em abril. Então, já começa, já tem gente trabalhando na usina Aliança e em abril a gente vai atingir o ápice com cerca de 1.000 novos empregos aí para a cidade de Penápolis. A prefeitura, que está contratando servente, está contratando pedreiro, vai fazer concurso público também para contratação de outros cargos, deve gerar também uma boa quantidade de novos empregos. E nessa linha de apoio ao pequeno e ao médio, nós vamos construir 30 novos galpões industriais, um projeto ousado chamado Parque do Emprego, né? Nós vamos utilizar os recursos da venda do cartório para continuar montando um grande patrimônio para a prefeitura, um patrimônio imobilizado e, no caso, um patrimônio que vai servir empresas que vão gerar negócios. É isso que a gente vem em 2020 com a proposta do fortalecimento do emprego. O emprego é importante. Penápolis vai viver um momento muito bacana nessa questão da geração de emprego. Nós temos aí a questão da usina Aliança, né? A questão da Bonolatte, nós temos a vinda da rede de supermercados Amigão, nós temos o aumento da rede Big Mart aqui em Penápolis. Tudo isso é geração de emprego, a própria prefeitura, o setor público contratando também. Então, vamos viver um ano importante. E esse grande projeto para fomentar novos negócios, que é o Parque do Emprego, a construção de 30 galpões industriais ali ao lado, no recinto Jandira Trench, ali ao lado de onde funciona hoje o centro de castração e o centro de zoonoses. Aonde era o motocross, nós vamos ali construir 30 galpões industriais para gerar empregos para a nossa comunidade. Essa é a grande proposta, a proposta do fortalecimento do quesito emprego para a cidade de Penápolis, que atingiu bons índices na área da educação, que está com excelentes índices na área de segurança pública, tem bons índices com todas as dificuldades na área da saúde, e agora nós vamos atacar a questão do emprego, da geração de oportunidades para a nossa comunidade. Temos aqui algumas perguntas, estão perguntando aqui com relação a currículos, né? O prefeito falou da Bonolatte, onde que entrega? Tudo na empresa, a Bonolatte é na Bonolatte, a Usina Aliança é na Usina Aliança, né? A Usina Aliança, ela é ali na área que para onde vai para o saltinho dos 60, o escritório da Usina Aliança hoje, ele está centralizado também no prédio da radiodifusora, já que um dos sócios, aliás, o sócio majoritário da Usina Aliança é o empresário Roberto Igreja, né? E o que a gente vai ter, Denilson, com relação à Usina Aliança, é importante porque é uma empresa saudável, uma empresa nas mãos de gente de Penápolis que vai gerar oportunidades, vai pagar os funcionários em dia, vai pagar os fornecedores em dia. Isso é muito bom para o comércio da cidade. Eu sempre dizia, Denilson, que o simples fato de Penápolis ter, Penápolis não precisava nem ter, lógico que nós lutamos para ter novos empreendimentos, novos negócios, lógico, sempre. Mas se Penápolis tivesse, ao menos, o funcionamento de uma usina do tamanho, por exemplo, como essa que vai vir aí, que praticamente, no estágio que estava, é o que tinha aqui a Campestre, a Clealco, né? Que lamentavelmente parou de produzir aqui em Penápolis, que já seria muito bom. Então a gente vai ter, além da reposição dessas vagas de trabalho, uma empresa saudável, uma empresa que vai pagar o funcionário em dia, uma empresa que vai pagar o fornecedor em dia, vai movimentar, vai mudar o cenário do comércio de Penápolis principalmente. Vocês podem anotar aí, vai mudar o cenário a presença de uma usina que paga, de uma usina que assume os compromissos e que vai pagar os seus compromissos. Vai mudar o cenário da cidade a presença da Bonolatte. Vai mudar o cenário da cidade, sem dúvida nenhuma, esse apoio ao nosso pequeno e médio empreendedor, através do projeto Parque do Emprego, que vai construir 30 galpões na área do recinto Jandira Trench. Uma área que estava praticamente ociosa, nós levamos para lá a Secretaria de Obras, né? Hoje o almoxarifado da Emurp está junto com a Secretaria de Obras. Nós liberamos a área da Secretaria de Obras para negócios.
vai estar agora no processo de licitação à venda daquela área. Tiramos o almoxarifado do centro da cidade, tirando o incômodo que existe, que sempre existiu na vida daquela comunidade ali, né? É uma região praticamente central de Penápolis, né? E essa oportunidade que nós estamos dando, levando a central de ambulâncias, levando a Secretaria de Obras, levando o centro de zoonose, o centro de castração, levando agora o Parque do Emprego, otimizando a área do Jandira Trenche. E mais importante, terrenos na Nainheide. Hoje toda a borda do Jandira Trenche, vocês devem ter prestado atenção nisso, foi otimizada pela nossa administração. Na Getúlio Vargas, 3 terrenos. Nós fizemos cessão dos 3 terrenos. 2, um com negócio consolidado, que é a oficina mecânica, um outro, uma marcenaria, e um outro terreno que a gente tinha feito a cessão, agora, no novo modelo, ele está à venda também. Na João Fattori, General Car, General Car Distribuidora, GTNOX, General Car, os 2 galpões, e mais a Sun System. Então, fechamos ali. Na Inheide, vendemos no primeiro momento vários terrenos e os 6 terrenos que estão faltando estão à venda agora. A gente acredita que pelas condições, aliás, eu quero fazer aqui um anúncio já, nós vamos ter uma licitação agora. Quem quer comprar terreno de 310 metros quadrados ali na Inheide, a gente está fazendo muito bacana isso daí. O terreno vai custar, me parece que o lance é 80 mil, 81 mil e para você pagar em 48 vezes. Uma excelente oportunidade. O que, que a gente quer com isso? Tirar os terrenos com mato e a gente ter oportunidades, negócios. A Nainheide só tem 6 terrenos vazios ali. Os terrenos que nós vendemos na Nainheide, a maioria de quem comprou já está fazendo negócio. Tem construção, está construindo. Então vocês vão ver que ali a Nainheide ela vai estar toda fechada com negócios também. 6 terrenos à venda, cada um por 80 mil reais e para você pagar esse terreno em 48 vezes. Eu já estou fazendo aqui já uma propaganda, né, Denilson? Com certeza. Da venda dos terrenos, vai ser agora, eu estava aqui com a relação, não sei se eu trouxe para cá a relação, acho que esqueci em cima da minha mesa, mas tem lá o dia que vai ser a realização, é uma concorrência pública a venda dos terrenos. Já tem o dia mais ou menos certo, se não me falha a memória, ou é no final de janeiro ou é no começo de fevereiro. Então nós temos aí vários imóveis que a prefeitura vai vender, vai tudo para o fundo de investimento para virar novos investimentos. Um deles, um dos principais aí, vai ser um processo separado, é a venda do prédio do cartório eleitoral, 312 metros na rua São Francisco. A venda, preço mínimo de aproximadamente 2 milhões, tudo vai ser revertido para a construção dos galpões do Parque do Emprego. Nós vamos investir, nós vamos atacar a questão do emprego neste último ano do nosso mandato, Denilson. Temos aqui, prefeito, várias mensagens. Luiz Fernando dos Santos, Célio, parabéns por tudo que você fez pela nossa cidade. O Sérgio Andrade, feliz ano novo a todos vocês. Temos aqui o Aparecido Jesus, desejando boa tarde. Aquele Aparecido Oliveira também, boa tarde, Denilson, Célio. Temos a participação do Rafael Scardovelli. O que está acontecendo que ninguém limpa ou termina o que começou no Jardim do Lago 5, o campo de futebol ao lado da caixa d'água? Ele já vem reclamando de algum tempo daquela área. Aquela área, né? É uma área do DAEP, é da Associação dos Servidores do DAEP. Com certeza ela vai ser concluída. Temos aqui a Elisângela. Agora, o que deve estar incomodando lá é a questão de uma outra área lá com relação à terra. Não jogaram grama ainda e a terra acaba prejudicando os moradores ali. A gente vai pedir para quem nós cedemos isso daí acelerar o processo de construção. São centros esportivos que, na verdade, estão sendo construídos nessas áreas aí que não tinha nada. A Elisângela Silva, parabéns, Célio, por tudo. A Nilta Vieira, quais são as ações da Prefeitura com relação ao emprego? O prefeito já destacou aqui. Né? Boa tarde, Deus abençoe aí um ano novo. Já respondido aqui pelo prefeito. A Elisângela Lili, boa tarde, Denilson, Célio. Que Deus abençoe e capacite vocês para esse ano novo, para este novo ano. A Mari Melo,
Boa tarde, Célio. Gostaria de saber se você tem a data prevista quando as pessoas do Faixa 1 vão assinar o contrato do Marco Guerreiro. Previsão é até o final deste mês agora, de janeiro. Assinatura dos contratos. E a entrega das casas continua a previsão até o final do mês de fevereiro. A nossa super fã, Francisca Rosa. Boa tarde, meus amores. Um excelente final de semana para vocês. Temos também aqui a Danúbia. Boa tarde, vai ter vaga para mulheres? Eu não sei exatamente ao que ela se refere, deve ser a questão da prefeitura. Nesse primeiro momento é destinada a homens, né? Não, aqui não tem, aqui é para homens. Pelo que eu entendi, aqui é para homens e para mulheres. Não tem, aqui é a questão de sexo, porque hoje tem muita mulher que trabalha como servente de pedreiro, que eu vou falar a verdade, é melhor do que o homem. Do que o homem. Né? Nós temos um exemplo até, claro, de uma pessoa que inclusive agora está... Eu fiquei feliz porque é uma amiga da gente, né? Uma pessoa muito sofrida até, não vou dizer o nome aqui, mas que trabalhou na Santa Casa, começou ali, ó, limpando tudo ali e tal, trabalhava melhor do que... Tinha trabalhado com a gente na EMURP também, num trabalho temporário, um contrato temporário. Hoje as mulheres, elas estão também atuando nessa questão. Não sei se, assim, eu não conheço nenhuma mulher que seja pedreiro, mas servente de pedreiro com certeza. Então aqui é para homem e para mulher, aqui não tem, não fizeram isso aqui, não, né? Não está especificado. Não, né? É para ambos os sexos, né? Vamos então continuar aqui, tem a participação do Chicão Letras. Queria saber se dá para arredondar R$1.500 para pedreiro. Não, mas vai ser com os benefícios, né, Chicão? Porque isso aqui nós temos que seguir a... Ele fala aqui que eles merecem. Não, lógico que merece, mas isso aqui, com os benefícios, vai passar de 1.500, né? Com os benefícios aqui, vai chegar quase a R$1.800. Aliás, vai chegar a R$1.800 com os benefícios que cada pessoa dessa daqui vai ter. Clé Miller está desejando boa tarde para o prefeito. Temos também a Fernanda Montanário, boa tarde. A Jaque Júlia e vagas para mulheres, ela cita aqui. A Monique Rodrigues, onde levamos o currículo para Bonolatti, o prefeito já esclareceu. A Rita Valente Scudelero está falando aqui que ela precisa trabalhar. Célio, preciso trabalhar. A Andréia Ordões está parabenizando, né? Parabéns. Temos também aqui Aline Machado, boa tarde a todos. Um ano abençoado com muitas oportunidades e empregos para a nossa cidade. Um ano de prosperidade. Temos também a Silvia Araújo. Bom dia, prefeito. Gostaria de saber quando vai ser colocado o semáforo aqui na Marginal Maria Chica com a Giacomo Paro. Tem como responder, por favor? Porque faz muito tempo que estamos esperando a Silvia Araújo. Olha, ontem foi tema, nós fizemos um encontro ontem com o secretariado para justamente cobrar metas e tudo mais. Informação que a gente tem é que parece que agora vai, né? Vamos ver se a gente vai conseguir. Envolve aí uma questão com o Detran, porque você tem que refazer um plano de trabalho. É complicado, é burocrático isso daí, mas assim, eu confesso a vocês que é uma das coisas que me incomoda. Porque eu até... É motivo até, às vezes, da gente até de discussões aqui dentro da prefeitura por causa disso. Mas eu acredito que nesses próximos meses aí a gente vai conseguir contemplar não só esse semáforo, como outros 4, 5 pontos que a gente tem para contemplar na cidade. A Monique Rodrigues fala que o prefeito é um excelente prefeito, né? Fala, sério, você é um excelente prefeito? A Regina Honorato, boa tarde, prefeito. Concurso público que já teve para motorista, como fica? Foi no final do ano passado, tem pessoas que estão esperando ser chamados. É conforme a necessidade da prefeitura. Nós não vamos chamar só porque fez o concurso. O concurso, ele diz o número de vagas. Provavelmente quando foi feito, era para o número de vagas, já chamou a essas vagas. Precisando, a gente vai chamar. O concurso público, ele tem validade por 2 anos, prorrogável por mais 2. Então, provavelmente por 4 anos. Então, por 4 anos, dependendo da colocação que tiver, com certeza acaba chegando e acaba chamando. Isso aí depende muito da necessidade da prefeitura. Nós chamamos conforme a necessidade.
Giovanni Daniele, boa tarde, prefeito. Para quem fez o curso de bovinocultor de leite, vai ter uma chance de emprego na Bonolat? Porque eu fiz o curso do programa Via Rápida. Inclusive, até com relação quem a esse tem, assunto... Quem tem um preparo, quem tem uma formação, é evidente que vai estar na frente de quem não tem formação. Nós temos uma influência com relação a essa questão da Bonolat, né? Isso aí é a empresa que contrata, né? A empresa tem o seu RH, o seu recurso humanos, mas com certeza as pessoas que estão lá, elas estão avaliando isso, né? Conhecimento, quem tem formação, né? Eu acredito que o curso ele ajudou. E a gente vai continuar incentivando a realização desse tipo de qualificação de mão de obra. Nós, aliás, já a vinda desse curso já foi para isso mesmo. Já foi pensando nessa questão da Bonolat, que vai ser importante. Porque a Bonolat é uma empresa que ela vai nascer, ela vai começar pequena, mas ela tem uma capacidade de crescimento muito grande. Então, isso também vai depender muito do mercado, do que vai acontecer, mas é uma empresa que vai nascendo com uma quantidade de empregos e a cada tempo ela vai aumentando o número de empregos conforme vai aumentando a sua produção, né? Você tem uma ideia... Estava falando com o Jorge ontem, o Jorge Antônio, que é da empresa Asperbras Alimentos, que é um dos diretores. Lá, eles têm a unidade de Itapajipe. A unidade de Itapajipe agora bateu na casa de quase 270 mil litros de leite por dia. Você sabe quanto que começou lá? Começou com 5 mil litros, né? Depois foi aumentando, foi aumentando, foi aumentando. Atingiu agora o ápice lá. Né? Bateu ali na casa dos 270 mil litros, me parece, 260, 270 mil litros de leite por dia lá em Itapajipe, onde tem uma unidade da Bonolat. Essa unidade de Penápolis, ela está projetada para receber até 1 milhão de litros de leite. Então, ela tem possibilidade de rodar, lógico que ela não vai começar com isso, ela vai começar com 40 mil, 50 mil, vai crescendo, passa para 100 mil, passa para 150, passa para 200, né? Eles têm aí, lógico também, tem a área comercial deles, eles vão negociar, tem possibilidade de terceirização de algumas coisas, de algumas outras marcas, vem para Penápolis, então tudo isso vai gerar empregos e oportunidades. A Bonolat, nós sempre falamos isso, é uma empresa que vai se consolidar ao longo do tempo. Tem que começar realmente com os pés no chão, como eles vão fazer. O Grupo Conag é um grupo muito importante. Nós agradecemos imensamente a família Conag por ter escolhido Penápolis para poder fazer esse investimento. O Poder Público, tudo o que pôde fazer, fez. Parceria muito forte com o Grupo Conag, né? Temos aí o acesso que nós estamos fazendo. Agora... vai ser emitida agora na primeira quinzena de janeiro a ordem de serviço para a construção da rotatória, que é um dos assuntos que a gente vai comentar ainda no programa hoje. Uma empresa de Penápolis vai gerar empregos na cidade também, porque com certeza a Via Mare vai precisar contratar gente para poder fazer a rotatória, né? Além da equipe própria que já tem, deve ter mais alguém agregado. Então tudo isso é importante para a cidade e é importante para a nossa população. Temos aqui a participação do Murilo Cruz. Prédio da antiga PEVI vai entrar em funcionamento esse ano? Não sei se ele fez uma pergunta, ele deve ter feito uma pergunta, né? Apesar de não ter colocado um ponto de interrogação. Ou ele tem uma informação, né? Eu sei que no começo de dezembro... Vai para leilão, né? Nós tivemos um leilão, o empresário de Penápolis já tinha arrematado, aí deu um problema, né? Voltou atrás, então tem toda essa situação. E nós torcemos para que seja um prédio aí utilizado por alguma empresa, sim. Até com relação ao curso de bovinocultor, nós tivemos o Silvério, que é o responsável pelo setor de cursos, né, aqui da prefeitura. Ele até levou pessoalmente o currículo, a ficha de todos que fizeram o curso, pedindo uma atenção especial por parte, né, da equipe, né, de RH da Bonolat, para que houvesse uma atenção especial, porque as pessoas já estavam capacitadas ou um conhecimento já... Mesmo que, vamos dizer assim, superficial, porque isso aí é vasto, né? Lógico que não vai ter emprego para todo mundo que está pleiteando emprego. Mas quem tem formação tem uma vantagem, lógico que tem. Vamos ver aqui, ó, tem mais...
Não é só nessa área, né, Denilson? Em qualquer área. A pessoa que tem formação, hoje está mais fácil de se empregar. Ou está menos difícil de se empregar. Sim. A pessoa sem formação, praticamente, está impossível. Porque a competitividade é muito grande, novas pessoas vão se formando, tecnologia avançando. Então, hoje, se você não tiver formação, é complicado realmente para você poder arrumar um emprego. O Gustavo Varela, boa tarde, Célio, Denilson. Sabe me dizer quando poderá deixar currículo no mercado que vai abrir perto da cancha? Deve ser o Amigão, pelo que eu sei. Agradecendo aí o Gustavo Varela. Está em negociação a questão do prédio, né? Nós já sabemos, mas o Grupo Amigão vai colocar uma unidade aqui em Penápolis. Tão logo eles comecem a mexer, eu acredito que ainda nesse primeiro semestre a gente vai ter aí a implantação do mercado aqui em Penápolis. O Marcos Anacleto, quero parabenizar toda a gestão, que as mãos de Deus possam abrir e iluminar vocês. A Thalita Daiane, boa tarde, Denilson, Célio. A entrega das casas do Marco Guerreiro, no começo de fevereiro? Final de fevereiro. Parabéns, Célio, pelo trabalho. Final de fevereiro. Final de fevereiro. Temos a Márcia Bernardi, prefeito, tem como recapear a Rui Barbosa, está muito ruim. Está no nosso cronograma. Da Giacomo Paro até o final dela. Pegando, inclusive, os dois trechos da... Na verdade, ela começa ali na 15 de novembro. E ela vai reto até o final dela. Se não me falha a memória, é lá na Maria Cândida. Bem lá no finalzinho dela. Está no nosso cronograma. O Clé Miller... É que nós ficamos tentando sempre, com relação ao Rui Barbosa, a gente fica sempre tentando ver se arruma verba para fazer CB o quê, né? Fazer o asfalto a quente. Mas está no nosso cronograma, se não sair a quente, vai sair o a frio nosso mesmo. O Clé Miller, com relação ao servente de pedreiro, tem que levar currículo onde? Na verdade, não é currículo, é inscrição. Inscrição. Inclusive, prefeito, agora à tarde, público. Agora à tarde no site da prefeitura, nós vamos ter lá um banner, logo que a pessoa entrar no site, penapolis.sp.gov.br, penapolis.sp.gov.br, nós vamos colocar o banner. A pessoa vai clicar no banner e ela vai ter acesso a todas as informações. Todas as informações, né, os critérios. Só lembrando que não é concurso público, né? É processo seletivo. Processo seletivo. Que é um pouquinho diferente de concurso público. Ele é por um período. É 6 meses renovar por mais 6. Com certeza eu já posso dizer que vão ser 12 meses. Por 12 meses de contrato, isso já está certo. Você vai participar aqui e vai estar empregado durante 12 meses aqui na prefeitura. Tanto a questão dos pedreiros, como do servente, como também dos jardineiros. Temos aqui a participação da... Que nós vamos ter de concurso público, Denilson, é para outros cargos, me parece até que vai ter de oficial administrativo, advogado, eu sei que vai ter, médico, outros cargos também, mas aí vai ser concurso público, né, que vai ser agora, provavelmente fevereiro, março, aí já vai ter esse concurso público. Agora é um processo seletivo para contratação por período determinado. A Thalita Daiane, boa tarde, parabéns, Célio, pelo trabalho. Temos aqui, deixa eu ver, mais mensagens. A Renata Rodrigues, parabéns, prefeito, feliz ano novo. Fiquei muito feliz com esse projeto de empregos para esse ano, né? O novo ano que está se iniciando. William Piedade, desejando uma boa tarde a todos. A Michelle e Emerson Silva, boa tarde, Célio. Primeiramente, quero desejar um ótimo 2020. Eu quero dar os parabéns ao nosso prefeito, que vem trazendo muitos benefícios à nossa cidade. Temos também a Erlen da Cruz Bessa, desejando uma boa tarde a todos. A Cristiane Pucci, Denilson, Célio, um ótimo ano para vocês. Uma boa tarde. A Jane também mandou a mensagem. Leite da Silva, desejando boa tarde aqui a todos. Temos aqui a Luzia Novelli. Vai contratar funcionários para o cemitério? A coisa lá está feia, diz aqui a Luzia Novelli. Não, cemitério, que a gente vai fazer no cemitério parque, contratação de jardineiros. Cemitério, Necrópole de Santa Cruz, é uma questão interna aqui da prefeitura. Ontem o Denilson acompanhou a reunião que nós tivemos com o secretário e você já sabe qual é a determinação. Não vai... ou pelo menos a determinação é sem críticas mais ao cemitério. Cemitério de agora em diante vai ter que ter só elogio. A equipe já está sabendo disso, a equipe vai ser responsável por isso,
O comando já foi dado e agora a cobrança vai existir da nossa parte para com a nossa equipe. E aí com reflexos com relação à nossa comunidade. O Júnior Rubino, senhor prefeito, é verdade que o senhor irá pagar as parcelas, as percas salariais referentes aos anos anteriores, onde não houve reajuste? A questão do reajuste é o seguinte, é preciso saber em que circunstância a prefeitura, porque a prefeitura não é Célio, não é João Luiz, não é Firmino, não é quem passou, a prefeitura é a prefeitura. Eu disse isso numa reunião com o sindicato. O que nós vamos fazer é responsabilidade com o dinheiro público. As pessoas falam assim, mas o prefeito teve 2 ou 3 anos que não deu reposição da inflação, né? Mas por que que não deu? Vamos falar para a população por que que não deu. Não é simplesmente porque não quis dar. É porque nós temos aspectos legais, lei de responsabilidade fiscal e aspectos legais nisso daí. Se não, vejamos, 2013 não teve reposição. E por que que não teve reposição? Peguei a prefeitura com mais de 54% de gasto com folha de pagamento. Mesmo que eu quisesse fazer isso aí, não podia. Então vamos por parte aí o nosso... O Júnior Rubino. Que é funcionário público, inclusive. Vamos por parte. Vamos ter justiça na análise. E agora aqui, se vocês quiserem, posso dar uma aula com relação a isso. Porque nós estamos aqui há 7 anos e nós sabemos aonde que o calo aperta. Então, para dar reposição inflacionária, reposição, não é nem reajuste, reposição, para dar reposição, você tem que ter condições para isso. Você tem que ter fluxo financeiro, do ponto de vista de você ter condição de pagar, que não adianta nada você dar aumento e você não ter dinheiro para pagar, não adianta nada. Não adianta nada você dar aumento e mandar, como a prefeitura tinha que fazer, e eu fiz uma opção em segurar a questão da reposição para não mandar 300 pais de família embora, porque o que seria o certo aqui em 2013? O prefeito tem que estar assumindo, está com 54, qualquer coisa, eu tenho que trazer para 51, que é o que diz o Tribunal de Contas. Para trazer para 51... Ó, prefeito, é só mandar 250 pais de família embora. Pô, eu estou entrando na prefeitura em 2013, meu primeiro ano de mandato, eu já vou mandar pai de família embora? Você está entendendo, Danilson? Então, o que eu fiz? Eu fiz uma opção. Não, eu vou segurar todo mundo, vou levar pedrada, porque nós não vamos ter condição de fazer a reposição, mas eu, pelo menos eu não vou mandar ninguém embora. Eu não vou desempregar nenhum pai de família. Ele vai deixar de ganhar ali a reposição, mas ele vai ter o emprego dele aqui. E eu tenho uma honra. Eu, 2013, nós não, nossa administração não deu reposição. 2014 deu, porque teve condição, ela trouxe a folha de pagamento com algumas medidas para dentro daquilo que podia fazer. 2015 deu. 2016 não deu. E por que 2016 não deu? Mas você já não tinha trazido, prefeito, a folha de pagamento e adequado, adequei. Aí 2016, mais de 300 ações trabalhistas contra a prefeitura de Penápolis. Viu, senhor Luan? 300 ações trabalhistas, Denilson. Para eu poder aumentar o salário de cada servidor desses 300 aí, aí variava. 30%, 40%, dependia da ação como é que eles tinham ganho. 28%, 19%. Os maiores salários. Os maiores salários da prefeitura com reajuste. O que aconteceu com a folha em 2016? Explodiu de novo. E aí vai lá o prefeito para não mandar 300 pais de família embora, segura, não dá a reposição. Certo? 2017 foi dada a reposição. 2018 acontece de novo. Mesmo problema. 2018, mesmo problema. Excede, porque outras ações foram chegando. Outras ações foram chegando. Aí 2018 não teve condição de dar de novo. 2019, demos a reposição. E 2020 agora, pelas condições da prefeitura agora, já anunciamos que vamos dar a reposição. Então ficamos sem dar reposição por 3 anos. Não são 8, como de uma forma injusta, sem enxergar o que nós fizemos do outro lado. Porque agora eu vou contar outra história. Vamos contar outra história que ninguém conta, que ninguém quer contar. Aliás, quem conta
é quem conseguiu receber precatório que fazia 30 anos que estava na fila e que não recebia. Mas foi na nossa gestão quem recebeu. Aliás, nós pagamos pouquinho. Você sabe quanto é que dá essa reposição que eles tanto reclamam? Dá 8 milhões de reais. Você sabe quanto que nós pagamos de precatório trabalhista em 7 anos? 33 milhões de reais. 4 vezes mais nós pagamos de precatório. E precatório, quem recebeu esse precatório? Foi funcionário público. Então teve gente que recebeu precatório, que comprou casa. Teve gente que recebeu precatório, que comprou carro. Teve gente que comprou, que melhorou de vida. E tem direito. Ganharam o precatório e o prefeito Célio, na administração do prefeito Célio, foi pago o precatório. E aí, precatório pula. Precatório pula. 4 vezes o valor da reposição. 32 milhões, quase 33 milhões. Foi o que nós pagamos de precatório. Está aí, ó, nos sites da Transparência da Vida. Aí. Pode pegar aí que vocês vão ver. 32. Só que isso aí ninguém fala. Ninguém fala isso daí, Denilson. Né? Então eu quero falar para o Júnior e para todos os servidores. Cabeça erguida aqui, o prefeito Célio. Pagamos 33 milhões de precatório. Dívida que não fui eu que fiz, não. Por isso que eu falo que prefeitura não é do A, do B ou do C. Prefeitura é uma prefeitura. O que eu propus? Que os próximos prefeitos peguem agora as perdas que existiram e dividam na administração deles, porque eles não vão ter que pagar uma quantidade de precatório como eu paguei, como nós pagamos. Você está entendendo, Denilson? Então é simples. O que eu disse foi o seguinte, que os próximos prefeitos possam recuperar aquilo que nós não demos. Por quê? Porque nós tivemos que pagar precatório. E os próximos prefeitos vão ter que pagar precatório? Continuam pagando, mas pouco. Muito menor do que nós pagamos. A maior parte da dívida de precatório trabalhista, quem pagou foi esse prefeito aqui. Foi na nossa gestão que nós pagamos. E estamos continuando a pagar. Entendeu? Só que as pessoas querem pular esse episódio. As pessoas querem pular. Quanto que dá aí? 15%? Ficou para trás? Ah, vamos falar que foi 20%? 20%. A folha de pagamento da prefeitura, hoje, é de 4 milhões de reais. Você faz a conta. Faz a conta quanto que dá por ano, quanto que dá, quanto que daria. Entendeu? Então, vamos devagar, com andor, né? Porque a coisa é mais complicada. E tem que ter justiça na hora de avaliar. Tem que ter justiça. O servidor, como qualquer pessoa, não pode ser ingrato. Não pode ser ingrato. As pessoas têm que falar que tinha uma cesta básica em 2013, quando nós começamos o nosso governo. Hoje os funcionários públicos hoje têm duas cestas básicas. Porque ele tem a cesta básica dele e tem um cartão que vale uma cesta básica. Que, aliás, foi dobrado de 2017 para 2020. No valor de R$ 225,00, mais a cesta básica. Entendeu? E nós temos que também tomar por pé, Denilson, a realidade aí fora. Aí fora. Então, me perdoe, mas 2 mil servidores da prefeitura trabalham na melhor empresa da cidade. Na melhor empresa da cidade. Uma empresa que paga em dia. Aliás, está fazendo um pagamento hoje. Exatamente. Está fazendo um pagamento hoje. Pagamento que ia vencer na terça-feira, está sendo pago hoje. Antecipamos o pagamento para hoje. Terça-feira não, na quarta-feira ia ser feito o pagamento, porque é o quinto dia útil, né? Se não me falha a memória, o quinto dia útil é na quarta-feira. Está sendo pago hoje, sexta-feira, para quem recebe em conta, estava desde ontem à noite na conta. Então, nós estamos aqui para poder fazer o melhor. E se nós não fizemos mais, foi por absoluta falta de condição. Mas eu me orgulho de algumas coisas. Não mandamos nenhum pai de família embora. E fomos à administração, Denilson, que teve a coragem de fazer o PDV, o Plano de Demissão Voluntária. Quem queria sair da prefeitura, nós demos a oportunidade. Hoje, gente, quem fez PDV está em casa, está recebendo, dependendo da quantidade de tempo que trabalhou na prefeitura, está recebendo o seu salário lá em casa.
Foi a nossa gestão que fez PDV. Mais de 120 pessoas saíram por livre e espontânea vontade da prefeitura, mas estão recebendo os benefícios do PDV em casa. Agora, vão querer pular isso daí? Tenho a impressão que seria uma forma injusta de fazer análise de um gestor e de uma gestão, né? Não falar a história todinha, ampla, como, por exemplo, o pagamento de 33 milhões de precatório trabalhista, é faltar com justiça, é faltar, às vezes, até com a verdade. Tem que falar a verdade, tem que falar o fato completo. Tem que falar o fato completo. Falando o fato completo, a gente vai estar aí para poder aplaudir. Temos aqui outras mensagens. Agora, 13 horas e 6 minutos. A Regina... Eu já li a mensagem da Regina. Acho que eu já li essa mensagem aqui. Vou atualizar aqui novamente. Chegou bastante mensagem mesmo. Boa tarde, Sérgio. Denilson, tem previsão para colocar as placas de identificação das ruas do bairro Portal das Primaveras? O bairro não tem identificação nenhuma. Já foi pintado o azul. Já foi pintado o azul nos postes e as formas agora devem ficar prontas agora, na primeira quinzena de janeiro. Vai ser pintado agora os nomes, mas a primeira faixa azul nos postes já foi pintada. Aliás, agradecer o pessoal das Perbras, né, que, né, se colocou à disposição. Eles tinham recebido o empreendimento antes da lei, né, que obriga agora os loteadores. Né, a prefeitura recebeu o empreendimento antes da lei. Antes da lei, mas mesmo assim eles colaboraram com a Secretaria de Obras, se colocaram à disposição. Então, agradecer aí as Perbras. O Wesley Carlos, boa tarde, feliz ano novo, prefeito Célio, GVP vem com tudo em 2020. O Mário Augusto Vicentim, boa tarde, tudo de bom. Temos aqui o José Cano também. Boa tarde, prefeito Célio. Quando vai ser recapeada a rua Antônio Prudêncio? Já faz 4 anos que era para ser recapeada, diz aqui o José Cano. Essa é uma das ruas que a gente está pedindo, é uma grande avenida, né? A gente está pedindo recursos de CBUQ, o asfalto a quente. Mas é outra via que está no nosso cronograma também. É muito lugar para fazer. A gente pretende ter tempo para poder fazer a Antônio Prudêncio, sim, porque lá está muito ruim realmente. Não só lá, como ruas do Jardim do Lago 3, 4 e algumas outras ruas da cidade de Jardim. A Ana Augusta Lima, boa tarde. A Nádia Magali, Célio, boa tarde. Gostaria que você pudesse ajudar na parte da saúde. Estou grávida, estou entrando no 8º mês de gestação. Fui na consulta sexta-feira à tarde, o médico do posto de saúde pediram as contas e não querem atender. Não estou entendendo muito aqui, é extensa aqui, mas ela disse que não tinha médico. Aí o médico que está lá só vai atender se pagar por grávida, diz ela. Isso não existe. Estou com exames, estou na fila do ultrassom e ainda não saiu. Dizem que tem 3 médicos disponíveis, mas não querem atender grávida. Está esperando o Dr. Carlos Valente decidir o que vai fazer. O que você pode fazer para nos ajudar? Tem um problema? Não posso. Primeiro que não vai. Normal. Primeiro que se sair algum médico, vai ser substituído. Segundo que nós tivemos uma questão, sim, com relação ao ultrassom, né? Mas nós acabamos de fazer agora um processo de licitação para a contratação de 1.000, se não me falha a memória, são 1.028 ultrassons por mês que nós vamos ter aqui em Penápolis. Então, acabou esse problema de questão de marcar ultrassom, que não está marcando ultrassom, que não vai marcar ultrassom. Aliás, já abrimos já de novo, né? Já estamos começando. Serão mais de 1.000 exames de ultrassom por mês disponibilizado na rede de saúde. Estamos resolvendo isso daí. Tomografia e ressonância resolvidos também e exames de imagem de ultrassonografia também resolvido a partir agora, se não me falha a memória, a partir do dia 7. Né? Nós temos aí o início do contrato, do novo contrato aí com relação ao ultrassom. Sobre a questão de médico, não existe pagar para médico que atende no setor de saúde pública. Isso não existe. Né? Mas se ela estiver tendo algum tipo de dificuldade, eu vou até pedir para que ela mantenha um contato direto com o gabinete para que a gente possa ver
pegar o pé do que está acontecendo no caso específico dela e que pode ter reflexos em cima de outras pessoas também. O Maurício Barbosa, ele fala que o CAP vai esse ano, até aproveitar o gancho, né, e destacar a questão da aquisição das tintas, a prefeitura, com os seus funcionários, com o apoio também da comunidade, vai fazer a pintura ali do estádio. Vai ser pintado todo o estádio municipal, está muito ruim realmente, né? Precisa da pintura, a última vez que fez a pintura foi há muito tempo atrás. Então precisa realmente, o estádio vai ser todo pintado, vamos melhorar o sistema de iluminação também. Boa sorte aí ao time no campeonato que se avizinha aí, tomara que dê tudo certo, que a gente tenha um grande campeonato aí e que o CAP possa voltar para a primeira divisão. Tem mais uma mensagem aqui, prefeito, da Aline Machado agora. E a Aline Machado, ela fala que está grávida de 27 semanas e a semana ela falou que foi informada que a médica ou médico profissional da Macro 4 não irá mais atender, pediu demissão, porque está sem ginecologista. Como vai ficar a nossa situação? Será substituído, todo mundo que saiu será substituído. Nós já estamos, tanto é verdade que nós estamos providenciando agora, vai ter mais concurso público aí para contratação justamente de algumas especialidades aí, dentre as quais a questão do ginecologista, justamente pela saída dos profissionais. Nós não temos como impedir os profissionais de saírem do serviço. Se querem sair, se querem se aderiram aí ao PDV, né? Então vão sair do serviço. Não tem como a gente impedir. Basta ao poder público providenciar a restituição e a substituição dos médicos. A Márcia, tem... Prefeito, terá o PDV para aposentados novamente? Vamos ter o PDV não só para aposentado. Em fevereiro agora a gente lança o PDV mais uma vez. A última oportunidade com relação ao PDV aí, atendendo a vários pedidos de várias pessoas. Vamos ver como é que vai ser a adesão. O Júnior Rubino agradeceu aí pelos esclarecimentos em relação à questão da reposição. Célia Lima está parabenizando o prefeito. Fernando Muriana, ele fala aqui, ó, quem casou com a viúva tem que tratar dos filhos. Lógico, foi o que nós fizemos. Foi o que nós fizemos. Casamos com a viúva, tratamos dos filhos e agora quem casar com a viúva, a prefeitura tem que saber que tem mais filho para cuidar aí. Mas é assim mesmo. O que ele falou é a verdade. Eu não estou reclamando, eu estou chorando, estou dizendo, eu estou esclarecendo o que foi feito, né? E como foi feito. Nós tratamos isso daí sem mandar ninguém embora. Você está entendendo? Sem mandar demitir ninguém da prefeitura e pagando 33 milhões só de precatório trabalhista. Agora tem que cuidar. Agora precisa ver também o que foi que provocou isso daí, né? Deveria ter uma situação que punisse, né? Porque é uma situação totalmente atípica, a da Prefeitura de Penápolis. Prefeitura de Penápolis hoje, Denilson, o grande problema da Prefeitura de Penápolis, eu falo aí de alto e bom som, porque eu fiquei aqui 7 anos, estou no meu 8º ano agora, eu sei o que é isso aqui. Minimamente, eu acho que o que eu não sabia, eu aprendi, minimamente eu tenho condição de... Se as pessoas acham, por exemplo, quem concorre aqui, por exemplo, um dos pretendentes aqui ao cargo, meu vice-prefeito, que é pré-candidato, ele já está sabendo, porque ele está aqui dentro da prefeitura, ele está sabendo já das dificuldades. Eu vejo alguns aí do lado de fora, que não sabem da realidade da prefeitura, não pensa que isso aqui é bolinho, não, e não sai fazendo promessa para a comunidade que não possa cumprir, não, porque não é bem dessa forma. A prefeitura tem as suas dificuldades e a imensa dificuldade da prefeitura de Penápolis são os precatórios milionários que a prefeitura tem para pagar. Dívidas do passado que estouraram agora. Mas por que isso agora, prefeito? Tudo tem explicação. Precatório antigamente, Denilson, não tinha prazo para pagamento. Você está entendendo? A lei dos precatórios era o seguinte, tinha precatório, mas era 1.900 bolinha. Para você ter uma ideia, na nossa gestão dos precatórios trabalhistas que nós pagamos, tinha gente que estava esperando há 29 anos. Para receber um precatório. Porque o precatório era o seguinte, era um valor mínimo que a prefeitura depositava por ano. Vou até falar o valor, R$600 mil. Os precatórios de grande valor. A prefeitura ia lá e depositava por ano R$600 mil. Moleza. Para quem tem um orçamento de 200 milhões, ter 600 mil para depositar por ano, ali como precatório, está tudo certo. Acontece que a lei mudou. Estabeleceram o seguinte, agora tem prazo para pagar o precatório. Meu amigo...
De 600 mil por ano, virou, teve um ano que virou 600 mil por mês para pagar. Por quê? Estava vencendo o prazo estabelecido, que era 2020 no primeiro momento. Então, foi crescendo o precatório. Você pega o pagamento dos precatórios, você vê a evolução. Chegou em 2016 no ápice, 2017, 7 milhões por ano de precatório. Então, é verdade, ele tem razão. Casou com a viúva, tem que cuidar mesmo. E quem casar com essa viúva aqui vai ter que continuar cuidando. Né? E não é molinho não, hein? Casar com a viúva aqui não é casar com viúva rica, não. Aqui é casar com viúva pobre. A prefeitura é viúva pobre. Tem essa também. É bom a gente esclarecer isso daí. E no nosso caso, como existia prazo, existe prazo, não é existia. Existe prazo para pagamento do precatório agora. Então, por exemplo, você tinha antigamente, só para um exemplo, você tinha 50 milhões para pagar, mas era assim, bom, 50 milhões para o resto da vida. Aí, de repente, 50 milhões, só que você tem que pagar esses 50 milhões até 2020. Olha só que loucura. Agora tem que pagar o saldo até 2024. Então a prefeitura hoje tem um saldo de precatório para pagar. Ah, mas foram produzidos novos precatórios no tempo que você foi prefeito? Sério, lógico que foi produzido. Mas nada se compara aos precatórios que nós pegamos. O precatório que nós produzimos, era até bom fazer um levantamento. É desse tamanhozinho assim, ó, o precatório, diante da grandiosidade que foram os precatórios milionários, principalmente os trabalhistas que acabou explodindo no nosso colo e que nós tivemos a coragem para poder enfrentar e fazer tudo aquilo que a gente precisava fazer. Sofremos, continuamos sofrendo, tem o dia a dia, a gente tem. Você acha que, por exemplo, a gente quer dever para fornecedor? A gente não quer dever para fornecedor. Agora, em janeiro, fevereiro, a gente paga todos os fornecedores atrasados do ano anterior, porque você tem que fazer ginástica aqui. É o casar com a viúva e cuidar da viúva pobre. Então, para cuidar da viúva pobre, você tem que fazer a opção de pagar. Chega um determinado momento aqui na prefeitura, principalmente depois do segundo semestre, já vou dar um conselho, porque ser prefeito no primeiro semestre é moleza. É igual, como diz o outro, né? É igual tomar sopa de minhoca. Né? Você ser prefeito nos primeiros 4, 5 meses da prefeitura aqui é moleza. Eu quero ver ser prefeito é a hora que começa a acabar o dinheiro. Você tem que escolher o que você vai pagar. Entendeu? E tem coisas que você não tem escapatória. Tem coisas que você pode até atrasar. Tem coisas que você não pode atrasar. Precatório, por exemplo. Nós temos alguns precatórios atrasados, você não tem uma certidão. Sem a certidão, você não faz convênio. Sem convênio, você não faz investimento na cidade. É uma coisa que puxa a outra. Entendeu? Então, olhar do lado de fora é fácil. Eu quero ver cair dentro de uma prefeitura e fazer a gestão de um dinheiro que não é nosso, o dinheiro é do povo, o dinheiro é da comunidade. Então nós estamos aí com muita alegria, não vamos reclamar. Agora, o que eu tenho dito é o seguinte, Denilson, cada qual tem que assumir as suas responsabilidades mesmo. Nós tivemos uma fase em que a gente teve, pela nova lei dos precatórios, que assumir essa questão dos precatórios. E assumimos uma dívida e pagamos uma grande parte da dívida da prefeitura que ela tem com o precatório. Vai sobrar alguma coisa? Lógico que vai sobrar alguma coisa. Mas é menor do que aquilo que nós assumimos, com a perspectiva da cidade arrecadar mais também. A gente vê, principalmente em redes sociais, né? Não é o caso do nosso ouvinte aqui, que eu não conheço, né? O Fernando que falou a questão da viúva, mas tem pessoas aí que não conseguem administrar, por exemplo, a renda familiar, e entra nas redes sociais e quer dar aula de economia, de administração pública. Administração como se soubesse não, administrar aqueles, uma prefeitura. E né? Aqueles que não sabem o que é administração pública e que acham que o público é igual ao privado. Né? Igual ao privado, não é igual ao privado. Não é igual ao privado. Você administrar coisa pública, porque o privado é assim. Você tem que dar um aumento para o servidor, pro seu funcionário da loja. Você tem 5 funcionários. O que no setor privado se faz? Eu vim do setor privado. Eu sei como é que funciona. Você tem 5 funcionários numa loja. Tem um dissídio lá da categoria. Tem que dar 10% de aumento. O patrão vai lá, faz a conta. Bom, eu não tenho condição mais de ter 5. Eu sou obrigado a dar o dissídio, eu vou dar o dissídio. Eu vou dar os 10% de aumento. Só que agora eu vou ter 3 funcionários.
No setor privado, ele vai lá, faz o acerto, manda embora. Faz isso no setor público. Você não pode fazer isso no setor público. Tem a estabilidade do servidor público. Você presta serviços públicos essenciais no setor público. E aí tem gente que vai lá querer dar aula de administração pública. Não tem condição nenhuma, sem nenhum tipo de argumento consistente. As pessoas querem dar aula em você, quer dar conselho como que tem que fazer. Ah, se fosse assim, era assim. Se fosse fácil, né? Giovanni Daniele está parabenizando o prefeito, o melhor prefeito que tivemos em Penápolis. O Paulo Silva, boa tarde, parabéns, Célio, feliz ano novo. Vamos em frente, Penápolis, no rumo certo. Temos aqui também a Sharon, ela perguntou aqui se com relação ao aumento dos funcionários, né, o aumento, se vai ter aumento. A reposição vai ter e a gente vai tentar ver se a gente começa esse processo de recuperação das perdas, começa ainda no último ano do meu mandato, para ter sequência nos outros anos aí, porque eu vou ser sincero em dizer para vocês, não é que a gente está deixando, é o mínimo que vai se fazer para quem já pagou 70% da dívida. 70% da dívida está paga. Então, nada mais justo que se pegue agora, quem vem, quem vai suceder, que faça isso. Eu tenho comentado isso, eu comento isso aqui na prefeitura. A Marília dos Santos, boa tarde. Prefeito Denilson, Monique Rodrigues aqui participando, a Silvana Domingues. Moro aqui no Silvia Covas, a Rua das Palmas está com muitos buracos e até perigosos. Porque é perigoso até acontecer acidente por causa dos nós buracos. Nós asfaltamos, nós recapeamos uma parte do Silvia Covas, lá no meu primeiro mandato ainda, recapeamos alguns trechos, mas a gente sabe que o tipo de asfalto que foi feito em bairros como Silvia Covas, como Pevi, como São Francisco, como Alphaville, né? Cidade Jardim, Del Rey, asfalto de antigamente, né? Tudo isso precisa de recap. Né? A gente tem procurado fazer a maior quantidade possível de recap, priorizando as vias de grande circulação, mas eu não tenho dúvida nenhuma que, se a gente for analisar, é o que eu falo para você, Denilson. 33 milhões que nós pagamos de precatório. Se a gente tivesse pago metade, a outra metade dava para recapear a cidade inteira, inclusive essa rua aí. Já nós vamos falar sobre a Leopoldino, tem aqui o Jonas Galdino que mandou a mensagem. Vamos falar sobre a assinatura da homologação, né, da licitação, contratação da empresa para realizar a construção da rotatória, chamada rotatória da Bonolat, e que uma empresa penapolense, né, a Via Mari, que ganhou aí o processo licitatório. A Via Mari é uma empresa de Penápolis, foi publicado no Diário Eletrônico no dia 30 de dezembro o resultado do processo licitatório para a construção do dispositivo de acesso à indústria de laticínios Bonolat da Chácaras Greenville. A construção da rotatória Bonolat ficará a cargo da empresa penapolense Via Mari. Com o processo licitatório já homologado e adjudicado, o próximo passo agora é a assinatura do contrato, que já foi feito, e a emissão da ordem de serviço, que deve se dar nos próximos 15 dias. O valor total orçado era de R$ 3.738.946,19, quase R$ 3.800.000. Durante a concorrência pública, o valor foi reduzido para R$ 3.097.000. Ou seja, uma economia de R$ 650 mil, a economia com o deságio que aconteceu. E o que é mais importante, a Via Mari tem uma estrutura, lógico, mas como ela quer fazer a obra em 4 meses no máximo, ela vai contratar pessoas, vai gerar empregos aqui na cidade também. Grande notícia, a construção da rotatória da Bonolat, paralelamente a gente está fazendo o prolongamento da Rita Monteiro Aguirre, né? Rita Aguirre Monteiro. Rita Aguirre Monteiro. A Avenida Rita Aguirre Monteiro já recebeu praticamente guias e sarjetas. Próximo passo agora, a gente está contando aí com um pouquinho de trégua das chuvas para a gente poder fazer o asfalto ali. E a rotatória que vai ficar, vai mudar totalmente aquela região ali, né, Denilson? Vai mudar totalmente e é uma grande obra pública que a gente vai inaugurar, se Deus quiser, daqui uns 4, 5 meses. Inclusive, vendo alguns comentários, alguns até de pessoas esclarecidas, ou pelo menos que teriam que ter, pela posição que ocupo, teriam que ter informação, né? Teriam que ter o conhecimento de fatos como esse, que são fatos aí relevantes para a cidade. Mas, enfim, colocando aí, ou com dúvida, quem seria o responsável, que não seria o prefeito, mas quem seria o responsável então pela
pela conquista da rotatória, pela assinatura do convênio. Vale lembrar que em 2017, logo quando o prefeito assumiu aqui, né, o segundo mandato, teve aí o compromisso do então governador na época, Geraldo Alckmin, né? Ele até disse no discurso que até inflamou todos os presentes. Rotatória da Bonolat, você quer dizer assim, como é que ela foi conquistada? É, porque na verdade, assim, A paternidade? A paternidade, agora não colocando em xeque, por exemplo, querem encontrar um outro responsável. Ah, outro, que outro não pai? Administração. Um outro pai? Exatamente. Ah, querem encontrar o outro marido da viúva? Exatamente. Quando é precatório, tem que dar aumento, aí o responsável é o prefeito. Agora, quando é uma coisa, uma conquista, não é o prefeito, alguma outra pessoa participou desse processo, né? Isso é uma coisa tão piegas. É piegas isso. Chega a ser... já dizia Haroldo Fernandes, que era um locutor esportivo que tinha na Super Rádio Tupi, equipe 1040. Haroldo Fernandes, você pesquisa aí, está vivo até hoje. É um advogado, um dos maiores narradores esportivos que eu já conheci. Ele tinha uma frase que era: isso é estapafúrdio, grotesco e melancólico. Eu tenho que dizer isso daí para não dar risada, né? Porque quem conquistou a rotatória foi conquistada pelo poder público local. E quem está à frente do poder público local é a nossa administração. Ora essa. Qualquer coisa que se fale fora disso é mentira. É lógico que é mentira. Isso é piada. Isso é piada. Agora, eu conto aqui toda a história. Tem as datas. Né? Tem as datas. No dia 15 de junho de 2017, no singelo bairro Walter Monteiro, nós entregamos uma creche e escola. Certo? Nesse dia, trouxemos aqui a Penápolis, vou contar com detalhes, o governador Geraldo Alckmin. Nesse mesmo dia, o governador Geraldo Alckmin entregou as obras de duplicação e de melhorias do trecho Penápolis-Alto Alegre da Raul Casasco. Lá estivemos. Terminado lá o evento, nós viemos para a creche. Andamos com o governador Geraldo Alckmin do lugar onde a gente fez, no quilômetro 3, sentido Penápolis-Alto Alegre, ou 8, quilômetro 8, andamos com o governador de lá até o percurso para o nosso singelo bairro Walter Monteiro. Ao passar pela Bonolat em obras, mostrei ao governador e ele pediu para o motorista, então, parar o carro no acostamento, mostrei para o governador a grandiosidade da obra da Bonolat. Expliquei a ele do que se tratava. Disse ao governador: aqui precisamos construir um dispositivo de acesso à empresa, governador. Chegamos até o Walter Monteiro, inauguramos a creche, eu pedi para o governador, no nosso discurso, que ele autorizasse a rotatória da chamada rotatória da Bonolat. O governador autorizou. O processo começou no dia 15 de junho de 2017, para a construção da rotatória da Bonolat. Tirei um peso das costas do município, porque quando foi para trazer a empresa, os empresários disseram o seguinte: nós vamos fazer um investimento na fábrica. A infraestrutura em torno da fábrica, que é extremamente necessário, prefeito, tem que ficar com a sua responsabilidade. Nós assinamos um termo de compromisso com relação a isso. E fomos buscar. Estamos fazendo agora a avenida, acesso secundário, e conquistamos a rotatória. Tiramos um peso porque, de qualquer forma, o município ia ter que arrumar um jeito de fazer essa obra. Porque era uma obra que estava no caderno de encargos do município. Então, quem conquistou a rotatória foi o município de Penápolis. Nós fomos responsáveis por pedir ao governador Geraldo Alckmin, que autorizou. Passou o tempo, veio um outro governador, o Márcio França, que assumiu. Assinamos o convênio, não deu certo, teve contingenciamento de recursos. E agora o governador Doria acabou liberando. Inclusive, em janeiro de 2019, o prefeito esteve em São Paulo com o Marco Violi, secretário, né, de desenvolvimento. Depois estive com o Rodrigo Garcia, vice-governador. Então, quem que fala o contrário Bom, tem um termo muito chulo que eu não vou usar aqui. Né? Não vou usar o termo chulo aqui, mas tem muita gente que quer com um dos outros, né?
ou quer fazer festa com o chapéu ali, vai, vamos dizer assim, né? É brincadeira, mas vamos lá. Vamos lá. Prefeito, o Jonas Galdino, boa tarde. Desde agosto de 2018, ele cita aqui, solicitei aqui no programa, também estive pessoalmente na prefeitura, pedindo a manutenção da Leopoldino Alves Cardoso. Está sem condições de ser transitável. Peço novamente uma equipe para estar fazendo a limpeza adequada do local. Já me falaram várias datas e até agora nada de ser resolvido. Não, vamos limpar, mas assim, a data que a gente tem é março. A gente vai fazer uma obra aí. Não dá, ô Jonas. Ontem, inclusive, na reunião que nós tivemos, nós já pedimos uma ação. Não dá para tirar as árvores, por exemplo, e depois mexer com guia, com sarjeta e com asfalto. Porque ao tirar as árvores, vão ser abertos aí muitos buracos. Então, a gente tem que fazer um trabalho em sintonia. Não adianta a gente mexer agora, se há de convir comigo, nesse momento de chuva. O que a gente vai fazer agora é uma manutenção, uma limpeza ali que realmente está muito ruim. É o trecho mais feio de Penápolis, disparado é o trecho mais feio de Penápolis, mas vai ser um dos trechos mais bonitos de Penápolis, porque em maio agora nós vamos fazer um anúncio com relação à ligação de uma avenida que hoje passa aí da Ramalho Franco, passa ali pelo Maracás, passa pelo Mais Solar e para. Nós vamos ter uma sequência daquela avenida, Denilson, até a estrada de Amanhandaba. Então vai ser um lugar que fica tranquilo que vai mais um tempinho aí e a gente vai entregar uma nova Leopoldina. E mais que uma nova Leopoldina, nós vamos entregar uma avenida que vai nascer ali na Ramalho Franco, está nascendo na Ramalho Franco, e ela vai até a estrada de Amanhandaba. Isso vai ser realidade. Um grande lançamento que vai ter, um anúncio que vai ter da construção de condomínios fechados populares. Naquela região ali do Mais Solar, na área que era o residencial Soledade Arnal Bonini, nós vamos ter quatro blocos, quatro conjuntos de condomínios fechados com 150 casas cada um. O investimento da BRN que vai ser anunciado em Penápolis aproximadamente no mês de maio. Gerando empregos, gerando oportunidades e dando a chance para as pessoas terem a casa própria através do Minha Casa Minha Vida Faixa 2. Não é o Faixa 1, é Faixa 2 de financiamento com o modelo de condomínio fechado. E quem for ver depois o empreendimento, eu já tive chance de ver a maquete, o que, que vai ser. Olha, negócio fantástico, negócio muito bacana para Penápolis, para uma região que merece e que vai ter todo esse desenvolvimento aí. Então, aguardem que isso vai ser realidade, a BRN vai fazer esse anúncio, né? Provavelmente no mês de maio, aproximadamente, nós devemos fazer esse anúncio. E a Leopoldino, em março, então logo termine esse período de chuvas, vai ser aonde nós vamos atacar. O que, que nós vamos fazer na Leopoldino? Nós vamos tirar todas as árvores do canteiro central, nós vamos plantar coqueiro, nesse lugar onde nós vamos retirar as árvores, nós vamos plantar coqueiros desde a Ramalho Franco até a Maracás. Nós vamos ter pista de caminhada dos dois lados. O coqueiro, então, vai ter um canteiro central, né? De aproximadamente 2,80 metros. Então, seria 1,40 metros para cada lado. Vai ser separado por alguns centímetros ali, onde vão estar os coqueiros, a gente vai plantar, e dos dois lados nós vamos ter pista de caminhada. Vamos ver a questão da iluminação, se a iluminação da rua ela servir tudo bem, se não a gente vai fazer no mesmo modelo que nós fizemos essa pista de caminhada, o mesmo modelo do Santa Leonor, o Parque Santa Leonor. Nós vamos fazer ali, nessa região. Vai ficar um lugar bonito, vai ser uma marca registrada a nova Leopoldina. Agora, o que a gente pode fazer agora é ir quebrando um galho ali, a gente sabe... Vai limpar, mas está tudo quebrado porque as árvores acabaram danificando tudo, guia, o asfalto tudo danificado. É horroroso esse trecho, mas é um trecho que vai ser transformado. Vai ser transformado. Então, a partir de março, a nossa equipe vai estar lá, está no nosso cronograma, né, terminando as obras ali de guias e sarjetas da Rita Aguirre Monteiro. Nós vamos vir, a gente vai vir com a nossa equipe no prolongamento da Adolfo Ette, prolongamento não, desculpe, no alargamento da Adolfo Ette, entre a Amazonas e a Rio Grande do Sul,
Hoje ali, cara, passa um carro só, não tem condição nenhuma. Que é uma outra ação que vai resolver um problema que sempre existiu em Penápolis. Sempre existiu em Penápolis, que é a ligação da Amazonas ali, as pessoas não vinham, porque é muito estreitinha aquela rua. Ela vai ser alargada em 6 metros, nós já fizemos o acordo com a Rumo, né? E nós vamos entrar ali dentro hoje daquele espaço que é da linha férrea. Vai ficar muito bom. Então a nossa equipe da Guia e Sarjeta vai sair da Rita Aguirre Monteiro, vai vir aqui para Adolfo Etch. Saindo da Adolfo Etch é Leopoldina. E aí, estando a equipe da Guia e Sarjeta, aí nós podemos mexer com a parte da retirada das árvores. São 22 árvores que serão retiradas dali. Lógico que vai haver a reposição com outro tipo de plantação, porque as árvores que foram plantadas ali, com todo o respeito a quem plantou, não é árvore para aquele lugar, né? Nós, para vocês terem uma ideia, nós temos farinheira ali naquele trecho. O que arrebentou com guia, com sarjeta, com galeria, com asfalto e tudo mais. Então vamos fazer um negócio bonito ali, o Jonas pode contar. Tem um amigo lá, o Maciel, que mora ali também. A gente sempre está falando com os moradores ali, principalmente do Manacás, mas também do Residencial Altimare. É uma região que a gente vai fazer um investimento, né? Então fiquem tranquilos que a gente vai fazer, está no nosso cronograma. E a Leopoldina, a nova Leopoldina vem aí. Então está aí a resposta para o Jonas. Vamos falar sobre a festa de Réveillon, né? Milhares de pessoas participaram dessa festa na Praça Carlos Sampaio Filho, uma realização aí da Secretaria de Cultura e Turismo, um grande sucesso. Foi um sucesso de público, muita gente na festa da virada, Réveillon Noite Branca, Prefeitura de Penápolis fez na Praça Carlos Sampaio. Milhares de penapolenses e visitantes, com muita alegria, comemoraram a entrada do Ano Novo. A festa contou com diversas atrações musicais gratuitas, além da tradicional queima de fogos artísticos, com baixa intensidade sonora, iluminando e colorindo o céu de Penápolis para a chegada de 2020. Com relação a essa questão dos fogos, eu não queria entrar nessa polêmica, mas eu vou entrar. Diz que tem uma lei e que a lei não está sendo respeitada. Se as pessoas virem, enxergarem o parágrafo único da lei, vão ver que nós estamos respeitando sim a lei. Parágrafo único da lei. Pode deixar as imagens aí, viu? Que eu vou colocar o óculos aqui para ler direitinho. Então, a lei que fala sobre proibição de fogos de artifício, vou esclarecer para a população, é importante. A lei é a 2.344, de 15 de fevereiro de 2019, sancionada por esse prefeito que está falando aqui. Diz o seguinte na lei: proíbe o manuseio, utilização, queima e soltura de fogos de estampidos e de artifícios, assim como de quaisquer artefatos pirotécnicos de efeito sonoro ruidoso no município de Penápolis. Fecha aspas. Diz a lei: o prefeito municipal de Penápolis, faço saber que a Câmara Municipal decreta e eu sanciono a seguinte lei. Eu vou me ater aqui ao artigo 1º e parágrafo único. Ou até o artigo 2º aqui. Artigo 1º. Fica proibido o manuseio, a utilização, a queima e a soltura de fogos e estampidos e de artifícios, assim como de quaisquer artefatos pirotécnicos de efeito sonoro ruidoso em todo o território do município de Penápolis. Parágrafo único, prestem atenção. Excetuam-se, ou seja, retira-se da regra prevista no caput do artigo, deste artigo, excetuam-se da regra prevista no caput deste artigo, os fogos de vista, assim denominados aqueles que produzem efeitos visuais sem estampido, assim como os similares que acarretam barulho de baixa intensidade. Ou seja, a queima de fogos que aconteceu na Praça Carlos Sampaio Filho são similares que acarretaram barulho de baixa intensidade. Aonde nós infringimos a lei? Como fomos acusados?
É porque repercutiu nas redes sociais a lei. Aonde? A lei, e que, inclusive... A cópia da lei diz aqui no parágrafo único. Não estava o parágrafo único. Mas por que que não coloca o parágrafo único? Excetuam-se da regra prevista no caput deste artigo os fogos de vista, assim denominados aqueles que produzem efeitos visuais sem estampido, assim como os similares que acarretam barulho de baixa intensidade. Me desculpe. Eu vi a queima de fogos. Teve barulho, mas de baixa intensidade. Não foi barulho de rojão. No resto da cidade, as pessoas soltam rojão. Aí você vai dizer, ah, mas aí... é porque a briga é o seguinte, para o cidadão ele pode até infringir, mas o poder público tem que dar o exemplo. Mas o poder público deu o exemplo. Os fogos que nós soltamos ali, baixa intensidade sonora. Baixa intensidade sonora. Os animais, a gente sabe que eles sofrem. E é por isso que nós fomos dentro da lei. Os de baixa intensidade sonora. Vocês estão entendendo? É uma lei, quando ela foi feita e nós sancionamos, de difícil fiscalização. Por exemplo, o que não é permitido? Os estampidos. Como é que você vai controlar 24 mil casas na cidade de Penápolis? Você vai dizer, ah, mas a lei foi feita. Existe uma lei. É para a lei poder inibir, justamente para as pessoas não soltarem. Mas as pessoas soltam? Soltam. Lamentavelmente, soltam. Elas infringem a lei, né? Agora, eu quero dizer, o poder público, ele não infringiu a lei. Talvez acrescente aqui, talvez a gente apresente alguma coisa com relação a decibéis. Vamos medir os decibéis. Vamos ver o que é o barulho de baixa intensidade. Quantos decibéis, quem domina a legislação, quantos decibéis significam barulhos de baixa intensidade? 10 decibéis é barulho de baixa intensidade? Não sei, estou dizendo 50 decibéis, 100 decibéis. O que é barulho de baixa intensidade? E aí sim, vamos medir se a prefeitura, quando solta fogos, esses fogos, até porque foram fogos coloridos e tudo mais. Uma empresa especializada. E quando nós contratamos uma empresa especializada que sabe que tem que obedecer à legislação. Ela sabe que existe essa legislação aqui no município. Aliás, é uma das coisas que eles perguntam, mas tem uma legislação que proíbe, porque sabe que isso virou meio que uma... né? Então está aqui, ó. Então quem é que fez aqui, quem é que infringiu lei aqui? Por que que não coloca para a comunidade, que tem um parágrafo único aqui, que tem uma exceção aqui à regra prevista, quando fala de barulhos de baixa intensidade? Fogos com barulho de baixa intensidade. Então está aqui. Dizer para vocês que a prefeitura não infringiu lei e que está aqui, a prova maior está aqui. Na lei completa, a gente tem que colocar a lei completa, a lei 2344 de 15 de fevereiro de 2019, ela tem um parágrafo único depois do artigo 1º que motivou a prefeitura a contratar uma empresa especializada para poder fazer diante daquilo que diz a lei. Era isso que eu queria esclarecer. E o sucesso, todo mundo elogiando realmente o evento aí na praça. O Ademir Oliveira, boa tarde, Nilson, prefeito Célio. Só lembrar, prefeito, que inclusive nós tivemos um grande número de pessoas na praça e eu recebi informação ontem que no Santa Leonor nós tivemos também uma grande concentração de pessoas. A população também foi para o Santa Leonor, foi outro espaço que foi revitalizado no ano passado, o que deixa a gente feliz porque a população está usando, está sabendo utilizar bem ali famílias. E o que ali é mais importante, me parece que não teve nenhum ato de vandalismo, né? Eu fiquei preocupado, inclusive. Pelo menos a gente tenha conhecimento, não. Né? Agradecer também à Polícia Militar, porque a Polícia Militar fez base ali no Santa Leonor, né? Com relação ao Santa Leonor, porque ali também é uma área residencial. Né? E me parece que algumas semanas atrás houveram abusos ali com relação à utilização de moto com escapamento aberto. Sim. Essas coisas aí que realmente não pode. As pessoas não... As próprias pessoas dizem, ah, mas não tem lugar em Penápolis. Tem lugar em Penápolis. Mas vamos trabalhar dentro do que diz
Vamos agir como cidadão, pessoas conscientes. Ninguém vai encher a sua paciência se você ficar direitinho, for passear direitinho, ninguém vai encher a sua paciência. Agora, vai encher a paciência? Vai encher a paciência, não. Vai em cima do que diz a lei se você infringir a lei. Aí sim, aí tem que agir, e é por isso que a polícia está ali. A gente quer agradecer ao capitão Bachiega e a toda a corporação da Polícia Militar. Até a Ariana Lima diz aqui, ó, sabe o que é complicado? O povo reclama de fogos, né, dos barulhos que eles causam, mas não reclama desses motoqueiros retardados que fazem maior algazarra com essas motos. Até cita aqui, fazem um barulho ensurdecedor, que realmente é complicado. Ela até cita, não é só em festa não, é na cidade, no cotidiano. Você vê aí os motoqueiros acelerando, preparam ali os escapamentos das motos. Dá aqueles estampidos, né? Para fazer barulho. Eu fico imaginando a audição apurada dos animaizinhos quando passam umas motos dessas e provocam esses estampidos aí. Ela tem razão. Mas isso é proibido também, isso não pode. Questão de escapamento aberto, de produzir esses estampidos aí, é por isso que a polícia age. O Ademir, boa tarde, Denilson, prefeito Célio e a todos. Se prepara, prefeito, que esse ano é só artilharia para cima, mas Deus estará contigo para vencer com paciência. Diz aqui o Ademir Oliveira. A ano político, né, Ademir? Ano político, já tem assim, já tem aqueles que já questionam, porque tem que questionar mesmo. E tem aqueles que são pagos para poder questionar, são pagos para poder criar um fato, aqueles que querem o poder a qualquer custo, né, e querem o poder a qualquer... Não querem saber o que vai fazer, o que não vai fazer, se vai... A situação é complicada. É complicada e a gente sabe como é que é isso daí, porque eu disputei uma reeleição em 2016, eu já passei por um período desse, não sou candidato agora, porque a lei não permite terceiro mandato, então eu já estou no segundo mandato, né? Mas naturalmente que nós vamos, né, participar do processo e a gente sabe do efeito que tem a questão do prefeito e da atual gestão no processo sucessório. Né? E nós sabemos também que, lamentavelmente, existem adversários que são leais, né? Que são leais, que acham que são democráticos, que acham que é o seguinte, é apresentar as melhores propostas e ver o que a população, de uma forma soberana, ela quer decidir. Mas a gente sabe que existem os desleais, né? Existem os adversários desleais, né? Então, tem aqueles que querem o poder a qualquer custo e para fazer a qualquer custo fazem de tudo, né? Até... Bom, mas a gente, é como você disse, Ademir, tem que estar preparado para tudo, né? E a gente sabe realmente a grande batalha que vai ter que ser travada aí, que vai ser travada. Mas a gente já tem um legado construído nesses 7 anos e eu acredito que nada vá apagar o brilho desse legado que a gente já deixou aqui na cidade de Penápolis e não será de última hora, não será no último momento que a população deixará de reconhecer, seja qualquer tipo de atitude esdrúxula que possa ser praticada pelos nossos adversários. Temos aqui a Andréa Barbosa, tem que vir mais empresas para a nossa cidade, muita gente desempregada. E também o AME, que foi só promessa. E foi uma promessa, o prefeito já falou com relação não, promessa ao não. emprego, né? E promessa o AME, não. Ele veio. Promessa não, o AME veio para Penápolis. Se você vai entrar nessa daí, com todo o respeito que a gente tem que ter, com relação a essa questão de AME, não vem que não tem, não. Essa situação é a seguinte, o AME ele veio para Penápolis. Vocês têm que cobrar de quem tirou o AME de Penápolis ou quem não ajudou Penápolis a manter o AME. Porque nós fomos atrás. Né? Nós fomos atrás, nós batalhamos e o AME chegou a ser instalado na cidade. O AME tinha organização social contratada, tinha prédio sendo reformado, equipamento sendo comprado. Você me desculpa. Tiraram o AME para não falar outra coisa. Vai cobrar de quem tirou o AME. Não vem cobrar do atual prefeito, não, porque se tem uma pessoa que batalhou por essa questão, foi esse prefeito aqui que está falando para vocês junto com a nossa equipe. Eu não vou admitir que seja colocado isso e a população
de Penápolis que é consciente, não vai cair nesse canto da carochinha, não. Não vem querer colar em mim, porque não vai ter rebate. Eu vou rebater. Essa situação do AME aí é uma coisa que, inclusive, me tira do sério esse negócio. Porque eu acho que foi o maior crime que cometeram contra a população de Penápolis. Se me falarem o seguinte, em 8 anos de mandato, sério, o que que foi... Eu vou dizer para vocês, o maior crime que cometeram contra a população de Penápolis, motivado por uma política suja, desonesta, enojante, uma política suja, desonesta e enojante, e que no tempo certo, no momento certo, na hora certa e no lugar certo, eu não tenho problema nenhum de revelar. Mas foi essa política enojante que tirou o AME aqui de nossa cidade. O AME estava aqui. O AME estava aqui. Não vem que não tem, não. Não vai colar na gente, não, essa questão do AME, não. Essa questão do AME, o AME foi conquistado e ele foi tirado. Para não dizer outra palavra, né, que é uma palavra um pouco mais forte, ele foi tirado do povo de Penápolis. Foi o maior crime que fizeram contra a população dessa cidade e contra a população da região. Não é contra Penápolis, não. É contra as cidades todas da região. O maior crime que foi cometido foi isso daí. Foi crime o que aconteceu aqui com relação à retirada do AME de nossa cidade. Porque não era um pedaço de papel, não era um decreto, não era um autorizo. Era algo que estava sendo instalado. Para quem a gente conta isso? Que tem o mínimo de decência e de justeza, diz, é um absurdo o que fizeram com vocês. Porque tem gente que até não entendia. As pessoas achavam que era um pedaço de papel, que era um decreto. Quando eu digo, olha, não, tinha organização social contratada, o prédio estava sendo, nós tiramos um hospital, colocamos um hospital dentro da Santa Casa, liberamos o prédio, alugamos o prédio, que começou a quebrar a parede, comprou 2 milhões de equipamento. E foi retirado isso de Penápolis. E eu digo, isso vai ter um preço. E esse preço não vai ser nós, não. Não vai ser a nossa gestão que vai pagar, não. Esse preço alguém vai pagar, inclusive politicamente falando. Politicamente falando. Mas isso não acabou. Eu quero dizer para a população o seguinte, esse jogo não acabou. Esse jogo não acabou. Vou sair agora para um período de descanso. Quando eu voltar, eu não vou descansar com relação a esse processo do AME. Não é dessa forma, não. Vai ter que ter alguma coisa aqui que justifique, que compense, que alguma coisa vai ter que acontecer na parte da saúde aqui em Penápolis com relação ao nosso povo, com relação a esse episódio que aconteceu. Eu agora, Denilson, tive São Paulo, um seminário, e eu encontrei com o secretário da Saúde, o Dr. Germa. E a conversa foi áspera. A conversa foi áspera que os dois vereadores que me acompanhavam saíram até de perto. O vereador Rubinho e o vereador Roberto Delfino. Porque eu fui questionar o secretário da Saúde. Não pensa que eu sou cordeirinho, não. Não pensa que eu me conformei com isso, não. Porque eu sou penapolense. Acima de qualquer coisa de ser prefeito, eu sou penapolense. E o que fizeram com Penápolis, eu digo para vocês, foi um crime com relação ao AME. Essas pessoas que ficam, às vezes, aí questionando, fustigando, querendo, deveriam, na verdade, se indignar com aquilo que aconteceu. E não foi por culpa nossa. E eu já vejo só no tom, eu já vejo do que se trata. Né? Do que querem fazer, do que querem armar. Daquilo que o Ademir estava dizendo agora ali. Das artilharias que vão vir aí. Eu não vou permitir, porque na verdade nós temos toda uma situação configurada, está tudo aqui guardadinho para na hora certa a gente poder brigar e esclarecer à população o que se passou. Agora eu digo, do jeito que foi feito, a forma como foi feito, foi um crime o que fizeram com Penápolis. De fato o AME ele veio para a cidade, né?
Ele veio e foi retirado para não falar outro termo. Nenhum governo vai dispensar do seu orçamento milhões, mais de 5 milhões, como foi no caso. 6 milhões e 400 mil na época. Governo nenhum vai pegar, e a gente sabe que entende, por exemplo, vai pegar uma prefeitura, um governo, vai pegar 6 milhões do seu orçamento, depositar na conta de uma organização social, se não tivesse tudo certo. Não é possível ser feito isso. Não é possível. Então, e deixa eu deixar claro também, algo que foi divulgado, amplamente divulgado aí pelo ex-governador, é que as contas do ano de 2018, nós tivemos dois governadores nesse período, né? Numa primeira parte, depois o Geraldo Alckmin, que teve que se afastar para concorrer à presidência. Mas as contas de 2018, lá em São Paulo, nós temos lá o tribunal e as contas são julgadas mais rapidamente. Nós tivemos as contas 100% aprovadas e sem nenhuma ressalva, que mostra que não foi identificado o erro, né, ou um alerta, uma ressalva na questão de se depositar mais 6 milhões na conta de uma organização social. Lógico que não. Tudo legal, tudo às claras, processo licitatório, tudo foi realizado como manda. Danilo, se você tem a gravidade, você tem o tamanho da gravidade do que você fazer um acordo, retirar um hospital que estava funcionando num lugar, você alugar um prédio, a prefeitura fez o aluguel do prédio, o contrato de locação do prédio, está brigando agora na justiça, a prefeitura vai ter as últimas consequências, não foi ela que causou o rompimento do contrato, não. Quem causou foi o Estado e vai ter que pagar por isso, porque a justiça, na hora que enxergar isso daí, ela vai dizer isso daí. Quem foi o fator causador do rompimento desse contrato? Então, não é possível. A gente vai brigar por isso tudo. Agora, o que eu lamento é que gente aqui de Penápolis vibre com isso, cara. É isso que, isso que não dá para engolir nessa situação. Mas vamos lá. Vamos aqui com as mensagens, prefeito, para a gente finalizar. Já está 13h56. Isso é porque o programa ia ser curtinho hoje, hein? Então, é acabar cedo hoje. O Adilson Felipe, que hoje rendeu bastante participações aqui. O Adilson Felipe, boa tarde. Parabéns, prefeito. Primeiramente, o trabalho que tem sido realizado na nossa cidade. Ele quer saber sobre a Bonolat. Vai começar a contratar? O prefeito já falou com relação a isso aí, já está recebendo os currículos. A Val Portes, tem previsão de entrega das casas do Vicente Berbel? Qual mês será? Entre fevereiro e março. Temos também aqui o Alexandre Jabes. Boa tarde, feliz 2020 a todos. O Linha Aberta. Paulo Pereira. Tenho visto recapeamento em vários pontos da cidade, porém a cidade de Jardim está esquecida. Ruas esburacadas, mato por todo lado. Bairros mais novos têm recebido atenção, asfalto. A cidade de Jardim, que é mais antiga, não recebeu nenhuma obra de recuperação. Não, alguns trechos foram recuperados, outros precisam ser recuperados e vão ser. Deixa eu ver aqui, Minha Casa Minha Vida, o prefeito já falou, a previsão aí para fevereiro, né? Final de fevereiro, né? A entrega das casas. Simone Lopes, ela fala aqui, Giacomo Paro com a Maria Chica, os parques ficam ali, tem uma calçada, tem uma árvore antiga, está acabando com a calçada. Quem anda por ali está em perigo. Inclusive a pessoa tem que... É onde fica um caminhão de melancias ali? Giacomo Paro? Subindo a Giacomo Paro, quase chegando na Marginal Maria Chica, do lado direito. Do lado esquerdo tem o painel rural, para quem vem no sentido bairro centro. Do lado direito, realmente tem uma árvore ali, a pessoa tem que sair para a rua para poder desviar dela ali. Porque a árvore danificou toda a calçada. É uma boa colocação aí, provavelmente é uma árvore que não pode estar ali. Ficava tem que ali ser... sempre o conhecido na cidade como Marcha Ré. Isso. Né? Muito conhecido aí em Penápolis. Ele ficava sempre por ali. Simone, né? Destacou. Temos aqui a Priscila Tomazini. Prefeito Denilson, gostaria de saber se aqui em Penápolis vai ter alguma campanha sobre dezembro laranja, que é sobre o câncer de pele, pois uma consulta para dermatologista aqui em Penápolis é muito difícil, até mesmo no AME. Então ela fala a questão da prevenção. Né? Vamos passar aí para a Secretaria de Saúde para estar cuidando dessa situação. Tem aqui a Giovanni Daniele, prefeito, sobre o canal do Maria Chica. Deveria ter um guarda-reio de proteção, porque nos dias de chuva fica uma avenida muito perigosa para o trânsito. A Carlo Berg, prefeito, prefeito que faz acontecer. Parabéns, feliz ano novo, Denilson e Célio. Temos aqui a Natália Cristina também participando. A Ana Lima também participando. Feliz ano novo para vocês.
Tem alguma novidade das casinhas do Marco Guerreiro? O prefeito não gosta de falar casinhas, né? As casas do Marco Guerreiro. Marco Guerreiro, fevereiro. Fevereiro, final de fevereiro. A Mônica Marques, quando vai assinar os contratos? Provavelmente agora em janeiro. E a do Vicente Berbel? Também em fevereiro. Janeiro, fevereiro. Fevereiro, acho que o Vicente Berbel. O Jonas Galdino agradeceu ao prefeito pelos esclarecimentos com relação ao Leopoldino, né? Vai lá, vai. O que eu posso dizer para você, Jonas, assim, vai valer a pena você, vai valer a pena toda essa espera aí. Essa nova Leopoldina que vem aí, principalmente agora com o anúncio desse empreendimento dos condomínios fechados nessa região aí. Vocês vão ver que a avenida vai sair lá na estrada de Avanhandava. Vai valer a pena esperar. Franciele Enzo Felipe, feliz ano novo. Temos aqui o Alex André Flávio, né? Fez compartilhado. Feliz ano novo, prefeito. Parabéns por tudo que você faz por Penápolis. As pessoas só reclamam. Estava tudo lindo. A praça, os fogos, muito lindo. As pessoas realmente gostaram lá do evento. Cidade de Jardim reclamaram aqui a questão de algumas ruas. O prefeito já inclusive comentou semana passada sobre algumas ruas aqui. Um trabalho vai ser feito em breve. Pepino Melchior, Sebastiana Teixeira, Antônio Prudêncio, uma parte da Genarino Marinelli. Reclamam tá sabendo todos os pontos ali. Manuel Duran tem um pedacinho. O campo de futebol da Cidade de Jardim. Está com um mato muito alto. Já achei várias cobras ali. Vamos passar para o Paulo Henrique Sanches, pessoal da agricultura, para fazer o trabalho ali, para cuidar. A Margarete Pereira, parabéns, Célia. Você tem feito muito por Penápolis. Pessoas aí elogiando. A Helena Gargione, boa tarde, prefeito. Eu, na minha opinião, acho que o AME não vai colar para outros candidatos. Querem ganhar uma eleição porque o AME veio sim. Tinha até o prédio, mas tiraram do povo de Penápolis. É reconhecido. E volto a frisar, Helena, o maior crime que cometeram contra a população de Penápolis. Prefeito, vamos fechar aqui a parte final do programa. Citar com relação a Antônio Mac, né, que foi recapeado, aliás, um novo asfalto, porque o asfalto que nós tínhamos ali foi todo retirado, as pessoas estão podendo ver as imagens. O asfalto ele foi todo retirado, bastante deteriorado, e um novo asfalto foi implantado ali naquele local. É mais um trecho, né? A gente tem feito recap, a gente até comenta com o Denilson, né? Muito lugar para fazer recap, mas essa aqui tinha vereador, tinha até Ministério Público aqui com relação a essa Antônio Mac aqui, né? E aí nós resolvemos fazer aí 1.200 metros quadrados de recapeamento, investimento de R$42 mil. Fez parte aí do Recap Anápolis, projeto para recuperação de vias na cidade. Aí foi mais um trecho recuperado pela nossa gestão. Vamos lembrar aqui, prefeito, IPTU 2020, pagamento à vista com desconto de 10%, vai até o dia 10 de janeiro, oportunidade desse desconto. É muita gente aqui vindo à prefeitura, o pessoal está aproveitando, os contribuintes já podem efetuar o pagamento do IPTU referente ao ano de 2020 até o dia 10 de janeiro, a próxima sexta-feira. Quem optar pelo pagamento à vista terá 10% de desconto do valor total do imposto. Quem não recebeu o carnê do IPTU pode retirá-lo a partir de segunda-feira no Serviço de Rendas e Tributos da Prefeitura. Ao todo, foram distribuídos 34 mil carnês. Os contribuintes podem retirar a guia no site da Prefeitura também, www.penapolis.sp.gov.br. Para facilitar, o munícipe deve ter em mãos o carnê do IPTU antigo, onde conste o código de identificação do imóvel. Para quem optar pelo parcelamento, é possível obter a guia da primeira parcela no dia 20 de janeiro, conforme especificado em cada carnê. Olha, muita gente vindo pagar aqui o imposto com os 10% de desconto. Inflação de 3 ponto qualquer coisa, né? Você dá 10% de desconto, é um desconto considerável, né? E tá, aí as pessoas dizem, mas o que tem para o bom pagador? Para o bom pagador tem 3 vezes o valor da inflação de desconto, né? E tem para o bom pagador a consciência de que está ajudando a sua cidade. Quando você paga um imposto aqui e paga da forma como está pagando, você está ajudando a saúde, você está ajudando a educação, você está ajudando na infraestrutura, você está ajudando no recap asfáltico, você está ajudando em tudo isso daí. Você está ajudando no pagamento dos fornecedores da prefeitura. Você está ajudando o seu município, a cidade onde você mora, o lugar onde você vive. Então, quem puder pagar, pague sim, pague à vista. Aproveite o desconto de 10%. Quem não puder pagar à vista, pague seu imposto religiosamente em dia. Aliás,
70% da comunidade paga os impostos e paga em dia, ou paga com o desconto tudo de uma vez, ou paga parceladamente em dia, né? Nós temos cerca de 30% de inadimplência nos impostos municipais. A prefeitura, que fechou o ano, Denilson, precisando de 5, 6 milhões de reais para poder zerar suas contas, com 5, 6 milhões de reais a gente zerava todas as contas aqui na prefeitura, ela tem 60 milhões de impostos atrasados para receber. 60 milhões de impostos. Se 10% de quem deve imposto para a prefeitura atrasado pagasse, a gente teria fechado o ano no superávit, né? Então, nós fechamos aí com restos a pagar de aproximadamente 5, 6 milhões de reais. Então, a gente lamenta, né? Porque tem muito dinheiro para receber, né? E não recebe. Se a gente recebesse isso daí, a vida da prefeitura seria melhor e a viúva com quem nós casamos teria um pouquinho mais de condição de ter uma vida melhor, né, Denilson? Com certeza. Alô, Castilho, fala para o Célio parar de fazer sorteio das casas, manda ele colocar alguém para saber realmente quem precisa de casa. Fiz 7 inscrições e nunca ganhei. Enquanto gente que já tem casa, ganha. Olha, a questão do sorteio não é nossa. A questão do sorteio é uma determinação da CDHU. Ela faz sorteio das casas. O fato da pessoa... E a pessoa que teve casa, no nome dela, ela não consegue ter casa, né? Agora, a gente lamenta, porque a questão do sorteio, o nome já diz, é sorte. A pessoa tem que ter sorte, né? Mas não somos nós. Aliás, no sistema da Minha Casa Minha Vida, é processo de seleção. É engraçado que na seleção tem reclamação, no sorteio tem reclamação. Qualquer jeito que você faz, tem reclamação, né? Na seleção é porque selecionou demais, a pessoa tem que ter um monte de filho, tem que ter isso, não pode ganhar isso, tem que receber Bolsa Família. Por que vocês não sorteiam? Aí no sorteio, mas por que vocês não selecionam? Então fica sempre essa daí. Minha Casa Minha Vida faixa 1 é seleção. CDHU faixa 2 não é seleção, né? No caso do faixa 2, é financiamento direto. No caso da CDHU, é sorteio, né? É o governo que estabeleceu assim as regras. Ele não quer selecionar, ele quer sortear, né? Agora, tem regras. Quem já teve casa não pode ter casa, entendeu? O que acontece é que as próprias pessoas acabam fazendo os gambiocós, que a gente fala, né? Faz as gambiarras aí para poder driblar a legislação, driblar o que diz a lei. Mas é uma situação realmente complicada e não vai agradar a todos, porque quando você faz sorteio é porque tem que fazer seleção, quando você faz seleção é porque tem que fazer sorteio. Então, vai entender, né? Para a gente fechar aqui o programa de hoje, prefeito, vamos falar sobre a reforma do Centro de Especialidades Odontológicas. Começou um trabalho lá na Secretaria de Obras. Mas ainda com relação à casa, mas ainda bem que nós temos possibilidade de sortear, de selecionar, né, Denilson? Somos uma cidade abençoada, né? Construímos 2.000 casas populares. Imagine só o caso da moça que fez 7 vezes a inscrição, né? Mas ela poderia, né, Lu? Você poderia ter sido sorteada. E cidade? A grande maioria que não tem projeto habitacional nenhum. Que a população mora e nem essa esperança para conseguir a casa ela tem. Melhor ainda a gente ter a esperança do que não ter esperança, né, Denilson? Com certeza. Com certeza. Vamos falar sobre a reforma do Centro de Especialidades Odontológicas. Está aí as imagens. A Secretaria de Obras iniciou aí esse trabalho de reforma, prefeito. Desde a semana passada, né, o prédio do Centro de Especialidade Odontológica, mais conhecido como Odonto, passa por obras e reformas. Os trabalhos são executados pela Secretaria de Obras. Dentre os serviços que são executados no local estão a troca de janelas e portas de metal por outras de vidro temperado, além da pintura geral do prédio, né? No total aí a gente deve entre 40 e 50 mil reais que a gente vai investir para melhorar as dependências da Odonto aqui de Penápolis. E a Odonto, por causa da reforma, ela suspendeu temporariamente o atendimento. Apenas os atendimentos odontológicos de urgência são mantidos no local, porém em outras unidades que possuem o serviço de saúde bucal. No centro ali odontológico, a gente, né, tem a suspensão dos atendimentos. Dessa forma, a Secretaria de Saúde orienta os munícipes que, em caso de dor, devem procurar uma das unidades, macro 1, 2, 3, 4 e nas UBSs da Tóquio ou do Silvia Covas. É necessário levar RG, certidão de nascimento, CPF, cartão do SUS e cartão do posto ao qual pertence, tá bom?
Então é isso daí. É, a reforma deve ser rápida, mais uns 20, 30 dias aí, a gente acredita que já estará pronta a nova Odonto. Beleza. Bom, prefeito, são 14 horas e 10 minutos. O prefeito, a partir de segunda-feira, vai descansar por alguns dias, né? Nós teremos aqui a participação do vice-prefeito, né? O Feltrin, vai estar participando conosco aqui nos próximos programas. Desejando aí um bom descanso para o prefeito, merecido descanso. E em breve de volta aqui para participar do programa Linha Aberta. É um descanso relativo, né, Denilson? A gente vai continuar, como sempre, despachando por WhatsApp. Né? Hoje, com esse negócio de WhatsApp, é toda hora despachando com os nossos secretários, conversando com a comunidade. Mas a partir de segunda-feira a gente sai para um período, né, aí de um descanso. Descanso breve. Umas duas semanas aí a gente, se Deus quiser, vai estar de volta. E o Feltrin, nosso vice-prefeito, que é atuante, tem feito um trabalho junto com a gente desde 2017, já está totalmente aqui sintonizado com as coisas da prefeitura, conhece tudo que acontece aqui na gestão no dia a dia, porque a gente toma decisões, é sempre eu e o Feltrin, né? A gente forma uma dupla aí, um Pelé Coutinho aí, né? Um Neymar Ganso aí, né? Mas a gente tem feito aí um trabalho conjunto, né? Uma administração realmente que vem, eu costumo dizer, né? A gente tem feito uma administração a quatro mãos aí. O Feltrin está inteirado de tudo o que acontece, todas as ações aí do município. Ele participa do dia a dia, já tem expediente na prefeitura, é um vice-prefeito atuante desde o primeiro momento. E até agora, há pouco tempo, acumulava ainda o cargo de secretário de governo, que é quem comanda todas as secretarias aqui da prefeitura. Então o Feltrin está muito inteirado de tudo que acontece aqui na prefeitura, do dia a dia da prefeitura, está inteirado de tudo, está por dentro de tudo que acontece aqui. Então, a nossa saída de férias aqui não significa praticamente nada, porque nós temos um vice-prefeito atuante que vai ficar como prefeito durante esse período aí em que a gente vai estar descansando. E o Feltrin vai tocar a cidade aí, vai estar com o gabinete de portas abertas, como a gente sempre teve todos os dias, né? Eu até pedi para ele, falei, olha, você deixa de despachar do seu gabinete, vai despachar do gabinete do prefeito, já que ele estará como prefeito nesse período de férias que a gente está tirando aí por alguns dias, né? Eu não sei nem se é férias isso daí, se a gente vai pedir aí um período aí para poder dar uma descansada, dar uma arejada. E o Feltrin, que já está aqui inteirado, como eu disse, assume a prefeitura na segunda-feira aí e com certeza vai desenvolver um grande trabalho. Na segunda-feira já tem ordem de serviço sendo emitida aí para mais recap, para mais obras na cidade, enfim. Boa sorte aí para ele, tenho certeza que ele tirará de letra, assim como já tira aí, né? Aqui no dia a dia da prefeitura já está totalmente inteirado de tudo que acontece na prefeitura. Então um grande abraço ao Feltrin. Boa estada aí como prefeito nesses 15 dias em que ele ficará aí, 15, 20 dias aí à frente da prefeitura. Tá certo. Prefeitão. E a todos aí, um grande 2020 com muita paz, muita saúde, muito amor, que todos os seus projetos sejam realizados, que seja o melhor ano da sua vida, é o que a gente deseja de coração. Podem continuar contando comigo, com o Feltrin, com a gente aqui na prefeitura durante esse ano de 2020. Uma boa tarde a todos. Então, na próxima sexta-feira estaremos de volta com mais um programa Linha Aberta, recebendo aqui a participação do vice-prefeito, vai estar com o prefeito em exercício, Carlos Alberto Feltrin.